Olá, pessoal. Depois discutimos sobre alguns midwares, né? Em especial o Open Remote, o Open Hub e também o Dojo e o Home Assistant. Nós vamos fazer algumas descrições, né, nas aulas dessa semana, sobre plataformas para lidar com dados, dispositivos de internet das coisas, né, das quais geram dados, né, e plataformas essas também que permitem manipular esses dados gerados, né. Plataformas no contexto nativos de ambientes de nuvem, né, que é o caso aí da AWS IoT, Azure IoT e Google Cloud IoT. Tá? Na aula de hoje a gente vai falar um pouco sobre a AWS IoT e vocês vão verificar que a grande vantagem desse ambiente, né, é a capacidade de aquisição de dados, né, e a escala. Né? Então, embora nós não devemos abordar a instalação e configuração desses ambientes na Amazon, né, na Azure, no Google também, eu vou descrever as funcionalidades dessas plataformas, né, que também são bastante importantes para o contexto. Tá? Então, um aspecto interessante, né, é que no caso do Open Remote, por exemplo, do Open Home Assistant, por exemplo, né, há uma limitação de a execução do Home Assistant, por exemplo, um container Docker, né, na Azure, por exemplo, na Amazon, né, na GCP, porque o Home Assistant ele preconiza que ele precisa estar em um ambiente que estão os dispositivos para ter uma interação adequada. Né. Há a possibilidade de fazer esses dispositivos se conectarem a uma VLAN, por exemplo, da Amazon, né, ou da Azure, e permitir a conexão, embora eu não tenha feito esse teste, mas acredito ser possível. Tá. Então, em função dessas limitações, a gente vai acabar não vendo isso num ambiente de nuvem. Né. Quer dizer, essas soluções que envolvem a comunicação direta com dispositivos, no caso aí as soluções que eu apresentei, né? Ou, em particular o Open Remote. Mas eu vou descrever as características e umas centenas de funcionalidades que existem, né, para lidar com dados e dispositivos nesses ambientes. Então eu vou falar um pouco da visão geral, né, dos serviços de IoT oferecidos e de alguns recursos, no caso específico da Amazon Web Services. Tá? Bom, a gente sabe que o objetivo da internet das coisas é conectar coisas à internet, né? Os dispositivos, aí é uma decisão da organização, do desenvolvedor, do usuário, né, expor ou não esses dados na internet, né, os dados, os coletados, né, uma vez que você contrata um serviço desses, de alguma forma, alguma coleta dos dados da plataforma vai fazer, tá, então ninguém está livre disso, né, uma vez que essas plataformas são contratadas, né, se você contrata um recurso como serviço. Se você não quer expor seus dados, os dados da organização, né, os dados dos dispositivos da sua organização, é fundamental que você desenvolva a solução num ambiente local, né, e utilize a nuvem, por exemplo, como um mecanismo de backup desses dados. Tá? Então, é o que acontece em algumas situações. Há uma estimativa, isso é uma estimativa, né, de mais ou menos 75 bilhões de dispositivos conectados em 2025 ao redor do mundo. Tá? É muito dispositivo. Tá? Então, a tecnologia de transição de dados precisa acompanhar esse crescimento, as tecnologias de comunicação. Né? E aí, um ambiente de cloud, né, ele se adequa muito bem a esse contexto por conta da escala, né, de conectividade, de processamento, de armazenamento, né, de análise, inclusive, de dados gerados desses dispositivos. Tá? Esses dados, de modo geral, precisam ser processados, precisam ser armazenados, né, e recuperações serem feitas com base nas análises, né? Então, a IoT tem um papel fundamental, né, importante para obter essas informações. Tá? Boa parte desses ambientes de nuvem para IoT, né, começam a ensinar o uso da plataforma voltada para esse tema, né, permitindo que nós consigamos interagir com o ambiente deles, né, por meio de sensores virtuais. Tá? Então, você desenvolve um código cliente, se conecta à nuvem da Amazon e acessa um dispositivo virtual como se fosse um sensor que propaga informação em determinada frequência, em uma determinada estrutura de dados, enfim. Então, é uma forma de simular a aquisição dos dados ali e a recepção dos dados desses sensores também. Tá? Não se aproxima muito, né, de uma solução real, né, que você tem um dispositivo acoplado, você precisa estabelecer comunicação com ele, né, cooptar os dados, enfim. Né?
Mas do ponto de vista de ensino, é interessante, né? Então, verificar que a troca de informações entre uma aplicação cliente e um dispositivo de IoT difere bastante da comunicação de uma aplicação cliente, browser, com acesso a um servidor web, por exemplo, um sistema de compra de qualquer produto numa plataforma de comércio eletrônico. Né? Embora os protocolos possam ser padronizados, né? Posso ter um protocolo padrão sendo utilizado como HTTP. Tá? Mas há essas diferenças sutis. Bom, por isso que é necessário modificar o que já foi construído para gerar experiências do cliente, né, que evoluem. Né? Então, há modificações necessárias nessas plataformas. Né? Então, nem tudo que foi desenvolvido para a web funciona adequadamente para um ambiente de IoT. Né? E não à toa que esses grandes provedores de serviço, né, de nuvem, têm desenvolvido soluções que se adequam às necessidades dos ambientes de internet das coisas. Tá? Com protocolos padronizados, com componentes padronizados, inclusive. Tá? Então, no caso da Amazon, nós temos aqui, né, da Azure IoT, né, ela apresenta mecanismos para lidar com eventos, para lidar com análise de dados. Né? Então, é uma arquitetura que a gente chama de guarda-chuva, né, que agrega muitas funcionalidades. Né? E confesso para vocês que fica, às vezes, é muito difícil explorar tudo isso, né, nesse ambiente. Né? Dado, primeiro, é preciso ter uma conta registrada. Né? Segundo, é preciso ter créditos disponíveis para explorar o universo desses ambientes. Né? Então, seria bastante interessante se todos nós tivessem espaço disponível nesses ambientes, tá? Para fazer as configurações, os ajustes e interagir diretamente com esses ambientes, o que não vai ser possível, particularmente nessa disciplina, tá? Embora eu esteja aqui apresentando as características principais, tá? Então você pode, inclusive, criar uma conta nesse ambiente, né? E começar com uma série de materiais que a própria Amazon, né, assim como a Azure e a GCP, disponibilizam para vocês começarem no ambiente. Lembre-se, portanto, que é preciso ter uma assinatura válida e um cartão de crédito vinculado. Tá? Então, lidar com aplicações que envolvem grafos, né? Um ambiente para fazer gerenciamento de dispositivos, né? Um ambiente para lidar com a questão da segurança, né? Um componente, né? O núcleo da IoT AWS. Né? Nós comentamos sobre o sistema operacional em tempo real, né? Na disciplina de protocolo de comunicação IoT, com 380, e eu tenho feito referência a essa disciplina, né, porque é importante e relevante que vocês possam revisitar alguns conteúdos dela, inclusive, né, que corroboram para o desenvolvimento dessa disciplina, em particular, aqui, né, eles têm uma versão do Free RTOS, né, que é customizada para o ambiente da Amazon, né, então você consegue acoplar sensores, né, a esse ambiente, né, a gente consegue usar esse sistema operacional com sensores virtuais acoplado ao FreeRTOS para simular ambientes, enfim. Tá? Tem um kit de desenvolvimento da AWS, né? E também plataformas. Veja como que a solução de IoT do ponto de vista de software ela é bastante grande, né? Do ponto de vista de coisas que podem ser testadas. Né? Então, testar dispositivo, testar acesso ao dispositivo, testar o código embarcado no dispositivo, testar a propagação de dados, né? Testar a troca de mensagens entre os componentes, né? Enfim. Então, até uma solução voltada para teste de software, teste de soluções. Tá? O que é fundamental para a gente aqui, diante desses produtos, né, que a Amazon oferece, né, é basicamente a parte de análise. Né? Então, você pode se utilizar das ferramentas ali disponíveis para fazer análise dos dados. Tá? E fazer o controle de praticamente tudo. Né? Mas veja que soluções que não usam nativamente essa infraestrutura também são suscetíveis a nós fazermos análise também, que é o que acontece no caso aí, como a gente viu na aula, nas aulas semanas anteriores, né? Os middlewares, né? Estudados na disciplina. Tá? Lógico, não considerando a escala, né? Mas que também pode ser implantado nesses ambientes, não usando essas ferramentas exclusivas, esses produtos, mas pode ser implantados nesse ambiente de nuvem, né? Considerando as limitações deles, né? E explorar a questão da escala,
do armazenamento, né, e da ampla conectividade, né. Então a gente consegue inclusive fazer a implantação lá do Open Hub, do Pro Remote, do Dojo e do Open Assistant, né. Como eu disse, dadas as especificidades, né, e os ajustes que precisam ser feitos, né, que não são plataformas exclusivas para esses ambientes, embora eles possam rodar nesses ambientes. Então, se com ajustes, né, algumas configurações um pouco mais complexas, né, principalmente com relação à visão que esses midwares têm dos componentes, né, em uma rede remota, né, então isso pode ser feito, inclusive. Tá? Então, a Amazon tem aí como serviço, né, software de dispositivo, que eu decidi destacar aqui, que é uma versão customizada do FreeRTOS, que é um sistema operacional de código aberto, né, de tempo real, para o microcontrolador. Né? Então, esse microcontrolador tem um processador simples, né, como a gente já viu, com restrição de recurso, que pode ser acoplado, né, onde pode ser acoplado em vários dispositivos, né, como sensor, rastreador, né, de condicionamento físico, etc. Né, qualquer tipo de sensor aí nas portas dele disponível. Outro serviço envolve o serviço de controle, né, que é o gerenciamento de dispositivos de IoT da AWS, né, permite incluir, registro, monitorar e gerenciar dispositivos de forma remota, né, considerando a escala desses dispositivos. O IoT Core, que permite a conexão de diversos dispositivos IoT e rotear trilhões, aí é na escala de trilhões, né, então uma estrutura, uma infraestrutura que não pode ser desconsiderada, né, a infraestrutura computacional desses provedores, para lidar com dados, por exemplo, de cidades inteligentes, né, do porte da cidade de São Paulo, por exemplo. Então, imagina uma cidade dessa totalmente sensoriada, se utilizando as mais diferentes tecnologias de comunicação, gerando centenas de milhares, né, milhões, bilhões e trilhões de dados, né, que precisam ser processados em tempo real, né, para ações serem tomadas. Então, faz sentido plataformas já prontas, né, ou digamos, bem ajustadas nesses ambientes para lidar com esse volume de dados. Tá? Numa escala reduzida, é interessante pensar em soluções menores, né, que não se utilize diretamente de grandes provedores, tá? Mas que conversam com eles, porque trabalham com soluções open source, né, que também são utilizadas por esses provedores de serviço. Além do serviço de controle, é o serviço de análise, né, que é o IoT Analytics, né, é um serviço gerenciado para facilitar a execução e análises sofisticadas em volumes massivos de dados de IoT, né? Então, permite, por exemplo, operacionalizar fluxos de trabalho, consultar dados com mais facilidade, usando as ferramentas de consulta de dados, né? Escalabilidade automática, né? Técnicas para facilitar a preparação e processamento de análise de dados, né, para essas análises, né? Então, como eu vou fazer as análises, se utilizar as ferramentas já nativas da Amazon para fazer análise desses dados, né? Então, do ponto de vista de escala, não há situação melhor do que usar o ferramental disponibilizado pela Amazon, né? Longe de contestar isso, logicamente, tá? Com relação a recursos, há também o gerenciamento de dispositivo, né, que tem como objetivo fazer o registro de dispositivos, organizar dispositivos conectados em grupo, né? Então, esses dispositivos, eles ficam disponibilizados no ambiente fora da Amazon, né, mas conectado com ela, tá? Obtendo dados, né, trocando dados com a Amazon, e a Amazon se responsabiliza por armazenar esses dispositivos, né, armazenar os dados provenientes dos dispositivos e permite a criação de um data lake, né, de dados de IoT para posterior análise e averiguação. Tá? Permite indexar pesquisas, registro em log, né, aqui tem um erro em log de dispositivos, né, e gerenciamento remoto também dos dispositivos. Né? Então, verificar se o dispositivo está online ou não por meio de mecanismos de monitoramento. Avançando, há também, então, a gente tem aqui algumas interfaces, né, que envolvem aí o gerenciamento do dispositivo, né, que você pode especificar detalhes dos dispositivos, agrupar esses dispositivos, né, em categorias, né, usar ferramentas para buscar informações relacionadas a esses dispositivos também. Tá? O Core da AWS possui componentes como um gateway, né, um device advisor, né, um agente de mensagens, tá,
a autenticação, um mecanismo de autenticação e autorização em relação bastante grande com segurança, né? Registro, né, de dispositivos e criação de mecanismos de regras, né, que se assemelha muito àqueles mecanismos que nós vimos nos meters mais locais, né? No caso, Open Hub, Open Remote, enfim. Tá? As funcionalidades aqui são basicamente parecidas com as dos meters locais, mas considerando uma escala muito grande. Tá? E o Core, então, lida, né, ao mesmo tempo com as necessidades dos usuários, com as necessidades dos dispositivos. Né? Então, vejo aqui o aparecimento de novo do mecanismo de troca de mensagens, né, o Public Subscribe. Né? Então, bilhões de dispositivos podem publicar e obter dados, né, de tópicos, né, desde que assine esses tópicos. Né? E o IT-Core cuida, né, das mensagens que são transmitidas e recebidas usando protocolos padronizados como a MQTT. Né? E como isso está dentro da nuvem da Amazon, você consegue, baseado nesses dados obtidos, né, fazer as análises necessárias e se integrar com outros produtos, inclusive da AWS. Bom, o Analytics, em particular, tem a função de organizar a coleta, o processamento e o armazenamento, né? Coleta de dados de qualquer fonte, né? Ou dados que você deseja armazenar e processar. Né? Também cuida de processamento, né? Que envolve limpeza desses dados, filtragem, transformação, né? Também são características que nós consideramos também quando falamos sobre análise de dados, né? Depois de dados coletados, o processo de filtragem, né? E o armazenamento, né, que envolve armazenar dados, né, especialmente relacionado aos dados que envolvem análise de séries temporais depois. Tá? Ainda com relação à análise, né, é possível fazer execução de consultas usando a linguagem SQL, analisar séries temporais, fazer automatização e execução de containers. Né? Então eu posso usar a infraestrutura da Amazon levando uma imagem de container para lá com a minha solução, ou desenvolver a solução dentro dos containers já, dentro do container das imagens já ajustadas para isso, né? Algumas imagens padronizadas. Tá? E, por fim, a visualização desses dados, né? Com ferramentas de visualização. Tá? Bom, então era isso que eu queria discutir nessa aula, né? Considerando o ferramental que também que a Amazon tem disponibilizado para lidar com análise, com gestão e análise de dados no contexto aí de várias aplicações, né? Em particular aqui de internet das coisas. Tá? Lembre-se de realizar a atividade avaliativa da semana, né? Participar dos fóruns, né? E, sendo possível, e tiverem tempo, analisar os materiais de apoio e os vídeos de apoio. Até a próxima, pessoal. We'll be right back.